Brinquedo de porco para cachorro ouvir. Mostre esse brinquedo ao seu cão, porque o som do porquinho de borracha vai eliminar o tédio dele e ele vai querer brincar muito mais ainda. E aí, como seu cão reagiu ao som do porco de borracha? Ele ficou entretido e mordeu o porquinho? Ouviu o barulho de ronque-ronque? Se gostou do conteúdo, aproveite agora e se inscreva no canal Cachorro Tube para acompanhar os vídeos de som de cachorro e curiosidades sobre eles.